Vamos aqui, vamos só, vamos lá, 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 vamos lá
Assunzione, abbiamo avuto una seconda partita. Anzi, come ha un nostro livello basta.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
e construir a nossa casa. Desde 2003, o estádio de Alvalade, um dos nossos corações pertence. São 30 anos de memórias de sonhar, apoiadas em todos nós. Estamos a preparar o futuro. A integrar uma nova era. Bem-vindo ao
38. Continua a equipa, continua o Sporting. Thank you.
Thank you.
Thank you.
continua a equipa, continua os Fátimos, Fátimos 62, Yanava 55. Thank you.
69-61. Vamos continuar, equipa. Let's go, team.
Thank you.
Todos juntos nesta união entre as bancadas e os nossos jogadores.